Vamos lá, vamos dar início aí ao período de frio, né? Essa vai ser a primeira fogueira aí que eu tô acendendo. A gente tá em maio ainda, final de maio. Hoje, se eu não me engano, é dia 23. É isso aí. Vamos acender a primeira fogueira. Em breve a gente vai estar com a galera todinha aqui fazendo normalmente a nossa festinha. Daqui a pouco, meu amor. Ó, a Carol já quer o marshmallow. Madeira tem bastante pra queimar, ó. A altura que tá isso aqui. Muita madeira pra nossa festinha junina. E dependendo da situação vai até esses troncos aí também. Tem muito tempo que eles estão aí. Isso aqui normalmente eu vou usar pra cozinhar milho. Bora.